galerinha que assiste o meu, o seu, o nosso canal! Hoje eu vim fazer um vídeo aqui com vocês que é mostrando a minha slime. Gente, eu tô muito feliz, porque olha, olha que slime eu fiz. Ela é muito satisfatória. Ela clique. É muito boa. Ela estica muito, ó. Ai! Estica. Eu tô com um pote com tampa, ó. Tem esses furinhos aqui. Pote com tampa. Um pouquinho. Ai, gente, é muito boa. Muito boa de mexer. E o nome dela chama algodão doce. Algodão doce. Algodão doce. Porque a cozinha dela, gente, eu vou mostrar a cozinha pra vocês, ó. Olha como é que é fofo essa cor, gente, olha. Ui! Tem um pote aqui na minha cara. Pronto, tirei. Então, ó. Muito fofa. Espero que vocês tenham gostado. E inscreva no canal caso vocês não sejam inscritos. E ative o sininho das notificações. E tá aqui embaixo, tudo aqui, ó. Tudo aqui embaixo. Dê o seu like, compartilhe esse vídeo com os seus amiguinhos. Então, tchau! Me perdoe por isso aqui, porque eu pus slime, tá, gente? Então... Moto! Gente, faço uma moto ali, mas me perdoa pelos erros de gravações. Isso aqui, ó. Como eu já falei, que eu fiz slime. E agora eu vou ficar com a minha algodão doce. Tchau, galerinha! Espero que vocês tenham gostado. Um beijo de slime! Pra vocês como que tá sujo aqui. Eu esqueci de mostrar pra vocês o clique dele, gente, olha. Fazer a bolha, aquelas bolhas grandonas que a slime tem. Olha, faz brilhinho, ó. Ó. Consegui! Consegui! Olha, tia, que legal, olha. Olha, eu consegui fazer.